Eu sou Maria de Lourdes Carvalho de Oliveira. Nasci no dia 12 de agosto de 1951, na cidade de Mata Grande, Alagoas. As melhores possíveis. Eu fui. Meu pai deixou minha mãe, eu tinha 6 meses, e fui morar com meus avós. Eu, minha mãe, meus avós e a minha tia. E era tudo de bom. Eu era uma rainha em casa para eles. Sabe, minha avó tinha assim um carinho muito especial. É por isso que eu respeito tantos avós hoje. Para dizer a vocês o carinho que ela tinha por mim, ela levava na cama para eu escovar os dentes. Uma baciazinha assim, ainda me lembro hoje. De porcelana com um baldezinho para eu poder escovar meus dentes. Maria Benjamin Carvalho da Rocha. E foi assim, foi muito bom. A minha infância em Mata Grande foi maravilhosa. Aos 9 anos, eu comecei a trabalhar em uma loja de tecidos de um primo meu, Daci. Eu era tão pequena que ele botava um balcãozinho, assim embaixo, um banquinho, para que eu pudesse ajudá-lo. Então, eu comecei a trabalhar com 9 anos de idade. Primas eu tinha a Elia, tinha a Eliane. Que, por sinal, a gente fazia até assim. Hoje eu fazia um vestido, eu vestia hoje. E ela vestia daqui a 15 dias. Perfume comprava e nós dividíamos o perfume. Porque tanto eu nem eu tinha condições de comprar um perfume. Na época era Avon e Nela. Então é assim, a minha infância foi maravilhosa. Todo tipo de brincadeira que vocês imaginarem, eu participava, todos. E minha avó sempre perto de mim, sempre. Helena Carvalho Costa. Mamãe era uma figura. Era uma heroína, foi a minha guerreira, foi o meu tudo. A principal lembrança que eu tenho de mamãe é que eu tinha um tio em São Paulo e ele todos os anos estava aqui. E ele vinha só para me levar. Era eu e mais dois irmãos. Djalma, que é esse que está com problema agora, e Ronaldo, que morreu de Covid agora em São Paulo. Éramos três. E mamãe nunca deixou. Por pior que assim, a vida que ela levava sem condições nenhuma, sempre vovó e tia Cris ajudando, e ela nunca permitiu que um da gente saísse de casa. Isso para mim era assim, fantástico, essa perseverança dessa, era a vontade de ficar perto da gente. Aí, aos 12 anos, esse meu irmão Ronaldo, aí meu tio conseguiu levar ele para São Paulo. Porque a mamãe diz, é homem, vai estudar como realmente, fez 5 faculdades, era uma pessoa assim maravilhosa. E o meu outro irmão, esse Djalma, que está aqui comigo, foi com 14 anos para a casa de outra tia lá em São Paulo. Mas ela nunca deixou que eu saísse de perto dela. Logo em seguida, ela foi ser professora do município, ela ensinava. Até em casa mesmo, a sala de aula dela era em casa. Era uma casa antiga, uma casa muito grande, né? E, por sinal, ela ainda existe hoje. Era uma casa muito grande, era na rua em frente à delegacia, tinha vários quartos, uma casa rústica mesmo, um quintal grande, uma sala enorme. Sabe, os quartos, era assim, era uma casa simples, mas o amor que existia ali dentro, a compreensão, o diálogo, fazia com que ela ficasse rica. Comecei com 4 anos lá em Mata Grande, no grupo escolar Demócrito Gracindo, no tempo da palmatória. Tinha uma professora particular, que era a tia Anali, que também já morreu, aí era que era a palmatória de verdade. Né, na escola particular. 2 mais 2, tome. E assim foi. Minha infância foi excelente, excelente, excelente. E logo quando eu fui completando 7 anos, aí minha tia veio embora para Arapiraca, tia Creuza e tio Arixão. Aí foi quando eu vim para aqui para estudar com elas. Fui estudar, fui para o Colégio São Francisco, fazendo o primeiro ano, depois fui estudar no Colégio Bom Conselho. Aí fiz até a que antigamente era a 8ª série. Eu fiz no Colégio Bom Conselho. Aqui só era muito puxões de orelha, que eu era muito danada, né?
E a saia, doutor Moacir, queria comprida, aí eu dobrava aqui no corpo para ficar curtinha. Eu ia para a escola e saía, vinha para o cinema. Aí doutor Moacir ia lá, pegava a gente, levava de volta da escola, que era no Cine Triunfo. Foi assim, a minha vida tinha umas amigas maravilhosas, como tem a Rutineide, Lurdinha, era Fátima. A gente estudava tudo junto e Cícero Alessio, Gilson, são pessoas assim que marcaram muito a minha vida aqui no Colégio Bom Conselho. Eu pensava em ser psicóloga, que toda a vida a minha vontade era trabalhar para ajudar o menos necessitado, para dar uma qualidade de vida a qualquer pessoa que fosse, que precisasse daquele apoio de tudo. Primeiro na Monsenhor Macedo e logo depois, com muito tempo, ele comprou a casa aqui na rua São Vicente, aqui na rua Nossa Senhora Aparecida. Ele comprou o terreno e ele mesmo construiu. Não era mais mato e um campinho na frente, que até armava um circo. Era assim, mais mesmo, não tinha quase ninguém morando aqui. Na esquina tinha uma família, que eu esqueci o nome delas. Inclusive uma hoje a minha amiga, que era Rutineide, que era, faleceu, mas a família era deles, era dela. Vendia tudo como antigamente, no quilo, né, essas coisinhas assim. E frutas, verduras, era na feira. Na feira aqui na rua, que era no comércio hoje, ali na rua 15, não tem a feira lá, pronto. Lá tudo, carne, tudo era comprado por lá. Mamãe começou, aí ela vinha para aqui, passava um tempo, ia para o Recife, que eu tinha uma tia no Recife, tia Cleonice, que logo depois daqui eu fui fazer contabilidade no Recife, na casa dessa tia minha, e mamãe ia para lá. Ela ficava assim, como é? Vinha para aqui na rua São Vicente, tem a casa do meu tio Beija, e tia Vandete. Aí ela ficava outro tempo, como ela não tinha marido, aí depois passei. E vovó veio de Mata Grande e foi morar na casa desse meu tio Beija, que a casa era de vovó. Tio Beija já morava na casa dele. Aí mamãe passou a morar lá para cuidar de vovó. Eu sei que essa minha turminha sempre nós estávamos juntos. Era a menina Fátima, que hoje também é pedagoga, era Rutineide, que também é pedagoga, é assistente social, trabalha no EMOAU ainda e do Estado está aposentada. Era Lourdes, que a gente chama de tio, que era filha de Dona Amélia, que morava aqui na rua, ali vizinha Garoto. É assim, minha vida sempre foi mar de rosas. Eu conheci meu pai, eu tinha 25 anos já. Já tinha um filho, já tinha, eu me casei com 22, já tinha um filho com 2 anos, que é o Jean. Não foi bom, eu não aceitava. Por melhor assim, mais que eu fosse fácil de lidar com as pessoas, que eu entendesse o problema de todo mundo, mas eu vi minha mãe sofrer muito. Aí eu não aceitava. Foi no mercado da carne. Ele era marchante. Mamãe me trouxe. Que mamãe ficou sem marido com 19 anos. Linda. Era linda. Ele passa, com 15 dias de casada, ele passou na porta de mamãe com uma mulher na garupa do cavalo. Isso eu não perdoo nunca. E mamãe na janela ficou chorando. Por isso que ele morreu e eu não aceitei. Esse meu irmão de São Paulo, Ronaldo, ele veio. Pegou, como ele era marchante, comprou um boi, uma coisa para ele matar. Todinho, o Djalma também, agora eu nunca aceitei. E depois ele perdeu um braço, meu pai perdeu um braço, deu câncer no braço, e eu nunca aceitei. Ele morreu e eu não vim. Mamãe andava muito atrás dele. Eu me lembro que eu, 9, ainda fui na rua 16. Mamãe, numa casa que ele tinha lá, a mamãe chegou lá, eu vi ela quebrar tudo, sabe, dentro de casa, e foi embora. Também ele nunca disse nada com ela, nunca maltratou com palavra, nada, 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 nada.
apoiava tudo que ela fazia. Eita, meu esposo aí é uma história bonita. Foi em Mata Grande. Eu estudava no Recife e trabalhava lá no Recife. Eu trabalhei no supermercado Paz Mendonça, que hoje é o Hiper. E trabalhei na Casa Guido, lá em Recife eu trabalhei. E aí fiquei de férias, aí vim para Mata Grande. Um dia de um show que ia ter em Mata Grande. Aí tem a Eliane, que é uma amiga minha, aí que é muito amiga dele. Aí a gente começou a conversar. Aí eu namorei com ele. Eu conheci com 8 meses, namorando, conheci, namorei, noivei e casei. Foi em 1973. Sebastião Clemente de Oliveira. Lá em Mata Grande, na igreja Nossa Senhora da Conceição. Padre Aloísio Viana Martins. Eu fui casada de calça comprida verde, ainda me lembro, e o padre não aceitou. Aí eu mandei a costureira fazer um vestido em rosa, mas era tudo dentro dos conformes, sabe? Agora eu é que não queria casar de noiva. Três filhos, três maravilhas na minha vida. Jean Fábio, que hoje está com 40 e pouco, 46, 47 anos, nasceu em 74. Trabalha aqui na prefeitura e trabalhava na GTI Info, hoje está na gestão, com Ari Lúcia, a Carleane, que hoje também trabalha, e Jeane, que morreu com 3 anos e 3 meses, com a consequência do sarampo. Aí ficaram 2 filhos. Eu saí de Mata Grande em 1980. Foi quando eu já vim casada para aqui. Porque eu não quis ir embora de lá, me cansei. E também problemas políticos. Eu toda a vida fui. Eu sou apaixonada por política. Agora é uma política sadia, uma política social. E não aceitava determinadas coisas. Aí vim embora. Para quê? Morei na São Vicente, depois vim aqui para Maurício Pereira, que hoje é até uma casa de som. Vim na Maurício Pereira. E também antes de vir para aqui, eu passei 3 anos em Maceió. E eu fiquei com um problema por causa da morte da menina. Trabalhei na Secretaria da Educação do Estado 3 anos. E Jean ficou com problema também cardíaco. E quando ele ficou, melhorou um pouquinho, aí o médico solicitou que saísse de uma cidade agitada e viesse para Mascal. Mas foi quando eu vim para Arapiraca. Aí morei aqui, até hoje. Eu fui secretária. Vamos começar pela educação. Eu fui secretária da escola Quintela Cavalcante. Eu fui coordenadora da 5ª CREC, que hoje é a GERI, da Coordenadoria Regional do Ensino. Fui coordenadora do Regional do Ensino Religioso, trabalhava com 10 cidades. Do jeito que a coordenadoria trabalhava com a cidade, aqui era o Polo, né? Aí vinha Feira Grande, Lagoa da Canoa. Essas cidades aqui vizinhas. Também foi a mesma coisa do ensino religioso. Fui presidente por uns 5 anos do Conselho Municipal de Proteção e Defesa da Mulher. Fui por 2 mandatos presidente da Associação de Moradores e Amigos de Manuel Teles. É muita coisa. Trabalhei no Pedro Reis como professora. Aí foi quando eu fui presidente, fui diretora do CAPES, trabalhei como massoterapeuta no Senfra. E pronto, no estado eu só, ou no município. Aí também trabalhei esses 20 anos, faz 20 anos que eu estou junto com Célia Rocha, Luciano Barbosa, Ceci Cunha, eram meus políticos. E depois entrou um grande amigo nosso, é o deputado Ronaldo Medeiros. Ele, na época, ele não era ainda, ele era superintendente da executiva do INSS, da estadual.
E começou, aí foi quando eu já tinha entrado aqui na associação, aí ele começou a fazer um trabalho, vinha de Maceió, independente de política, para fazer aposentar aquelas pessoas que não tinham condições de ir para Maceió. E por esse lado humano dele, aí eu me identifiquei muito com ele. Aí depois, uns 4 ou 5, acho que uns 5 ou 6 anos depois, ele saiu para candidato, deputado estadual, e nós o apoiamos. Assim, muito bem apoiado, porque é uma pessoa, um ser humano maravilhoso. A associação ela foi criada por seu Maninho, era um idoso aqui de Arapiraca, é Manuel Correia de Melo. Eles, com um grupo de amigos, eles sentiram a necessidade que o aposentado vivia só. Não tinha quem o defendesse. Aí, como já tinha a federação em Maceió, dos aposentados, a qual eu faço parte da diretoria de lá, e ele se juntou lá em Maceió, se associaram lá e logo em seguida criaram a associação daqui. Aí ele foi presidente por 13 anos, ele ficou no comando por 13 anos. E seu Miguel, um grande, grande parceiro, amigo, irmão, o maestro, Miguel Correia, ele trabalhava, era voluntário no CAPES. Aí foi e me trouxe em 2004. Aí ele pediu para que eu trouxesse, para que eu viesse para aqui para ajudar seu Maninho, que seu Maninho tinha uma diretoria maravilhosa, mas ele era sozinho. Era na sala ali, no espaço, no estacionamento, onde é a Funagra hoje. Mas era de barra, é um portãozinho baixinho. Santiago deu para seu Maninho ficar lá. Que também já tinha cedido uma sala de um estacionamento que ele tinha em frente ao Banco do Brasil, para ele botar junto com a pastoral da criança. E logo em seguida, quando eu cheguei, aí a gente conversando, aí Santiago cedeu esse outro espaço para a gente. Era uma sala bem pequenininha, acho que era 4x4, era bem pequenininha mesmo. Agora, espaço, terreno, não tinha muito. Era onde nós fazíamos nossas atividades. E atrás também tinha uma dependência. E nós fazíamos lá todo o nosso trabalho. E lá de cá a gente fazia vários cursos. Foi onde tivemos a oportunidade de alfabetizar 70 idosos, pela professora Jaciele e Vera Lúcia. Também voluntárias na época, depois foram contratadas, mas antes era voluntário. Aí lá nós ficamos muito tempo, muito, acho que de 5 a 6 anos. E um apoio total, total mesmo de Santiago. E em seguida, pela prefeitura, a gente cresceu muito, eu já estava com 4 salas de aula, desde a alfabetização até a quarta série primária. Solicitamos da Secretaria de Educação que nos desse já que nós tínhamos tantas salas de aula, já estava propriamente com uma escola, que ele alugasse um prédio maior para a gente. Aí eles alugaram, eles pagavam, né, tudo, né, e ficamos, uma extensão da escola Hugo Lima. Então nós ficamos com uma extensão lá, mas com o alfabetização, primeiro, segundo, terceiro ano, quarta série. Depois começamos com o fundamental lá mesmo. A quinta série, a sexta, que nessa época não era como hoje. Só para Era idoso. série mesmo. Quinta, sexta, sétima e oitava. Só para idoso. Tudo. Terminamos com 27 desses 70 que começamos. E fizemos uma festa muito bonita. Foi na ABB, eles nos cederam por 3 dias. Fizemos a festa a nível de terceiro grau. Fizemos com colação de grau, com coffee break, com baile. Foi assim, inclusive o coffee break foi dado pelo deputado Ronaldo Medeiros na época. A ABB foi cedida, foi uma cortesia. Foi uma festa, todos de beca. Eu tenho foto, foi uma festa maravilhosa. Quando receberam o certificado, a gente jogou muito papel e eles jogaram chapéu. Menino, foi uma coisa, ainda me arrepio. Foi uma coisa linda mesmo.
Era a dona Nilda, que fez, ela foi oradora da turma. Ela é Onídia, agora a gente chama Nilda. Ela fez o discursozinho dela, ela foi oratória em inglês. Ela dançava quadrilha, guerreira, fazia tudo. É diretora teatral, é quem coordena o nosso teatro, é ela. É ministra da igreja, sabe? É uma pessoa maravilhosa. Pronto, aí de lá nós ficamos durante também um bom tempo e depois conseguimos isso aqui, o terreno, conseguimos o dinheiro para construir. E em 2012, aí foi a nossa inauguração aqui. Ela foi fundada em 1º de setembro de 71, por Seu Maninho. 2012 foi que viemos para cá. Em 2007, 2008, eu ainda estava com ele, quer dizer que esse é o terceiro ano do meu mandato aqui na associação. Mas o nosso estatuto, ele rege que a gente pode se candidatar tantas vezes queira. Nós somos filiados à Federação Estadual, aqui em Maceió, do qual eu faço parte da direção, sou diretora administrativa, e também da Confederação Nacional, lá em Brasília, do qual também eu faço parte da diretoria da Nacional. Eu sou secretária do CODEL. O CODEL é um dos órgãos do departamento dentro de lá de fiscalização da tudo, só vendo, é como se fosse um conselho fiscal. Sem ser assim, só a gente é quem deliberava tudo. Ele tem que ter mais de 60 anos, ser aposentado ou pensionista. Sabe? Agora, para participar das nossas atividades, não precisa ser associado. Basta ter mais de 60 anos. Porque o que a gente quer aqui é melhorar a qualidade de vida da pessoa idosa. Então, não importa se é do sul, do norte, cidades vizinhas a gente tem. Enquanto esse intervalo, nós também criamos a Associação de Craíbas, de Igaci, Palmeira dos Índios, Giraldo Ponciano, tudo foi através da associação daqui que nós criamos essas 4 associações. Nós temos idosos aqui de 95, 96 anos. Tinha a dona Marili, que morreu, está com 2 anos, que dançava guerreiro, pastoril, tocava no chorinho, tocava na banda, morreu com 87 anos. E está com 2 anos que ela morreu. Ela fosse viva, eu estava com 90 e pouco. Trabalhamos com a cultura, o esporte, educação, saúde e lazer. Na cultura nós temos um chorinho com 12 idosos, temos a banda com 80 idosos, temos o que desfila todo dia 30, temos o guerreiro, temos o pastoril, temos a dança cigana e estamos iniciando o carimbó. Um laboratório de informática, temos hidroginástica na nossa piscina, temos uma academia com 9 máquinas, tem aula de música, tanto de percussão como de flauta, essas coisas assim. E temos também aula de violão e teclado. As aulas são 2 vezes por semana, que por sinal agora está parado, em razão de essa pandemia toda e nós estamos começando a nos estruturar. Né? Agora, a partir do dia 15 de agosto, a gente volta, todo tipo de curso eles já fizeram. Os nossos idosos, até curso de escultura em madeira, eles já fizeram. Bordado, todo tipo de bordado, pintura em tecido, quadro, tecido fino e grosso, todo tipo de artesanato, trabalhar com biscuit, trabalhar arte culinária, tudo eles já fizeram. E vamos voltar com tudo agora, a partir do dia 15 de agosto. Meu amigo, é difícil de se calcular o tamanho da satisfação, do prazer em você ver que cada dia um idoso cresce, um idoso... Ele fica, a autoestima dele,
que ele fica com o direito de ir e vir. Ele sabe discernir o que é certo e o que é errado. Né? Isso, gente, não tem preço, não tem tamanho da felicidade para a gente, um negócio desse. Não tem, não tem. Graças a Deus aqui nós somos, nós temos uma mestra, você veja, nós temos uma mestra em educação física, que é quem dá aula aos nossos idosos, que a gente não dá assim, se a gente não conhecer direitinho. E é voluntária. E ela está fazendo fisioterapia e terapia ocupacional. Filha de uma aposentada nossa, Kelly, Kelly Cristina. É assim, ela trabalha em várias academias aqui. E a mãe dela começou a aprender a tocar sopro com 66 anos, mais ou menos. Ela e Salete, que hoje fazem... Sim, nós temos a nossa orquestra. São seis músicos, tem o nosso maestro Flávio, que é, quem, o instrumento de sopro, e temos o nosso vice-presidente hoje, que é o Oliveira Nostalgia, é o nosso cantor oficial. Todo sábado nós temos a nossa festa, é ele, é por ele, e quem dá aula também de violão e teclado é ele, é esse nosso, é Oliveira Nostalgia, que também é voluntário. O sonho dessa casa é construir, é aumentar esse salão de festa, que não está dando mais, e construir três salas de aula, para que a gente possa fazer todo o nosso trabalho aqui dentro. Há uns dois ou três anos atrás, foi dado um curso de francês, foram 2 anos. Começou com, acho que 28, terminou com, acho que 21. E eles falam francês pela professora Lúcia, que é uma professora da universidade. É Maria Lúcia. De Lima, alguma coisa. E eles hoje falam, inclusive, Dona Nilda também faz parte disso, fez parte desse curso de francês. E vamos fazer agora o de inglês. Foi um pedido de Dr. Luciano, que o inglês fica mais fácil para... E a gente não tem, assim, esse apoio financeiro. Não, a gente tem apoio como no tempo de Doutora Célia. Nós tínhamos aqui fisioterapeuta, endocrinologista, terapeuta e o educador físico. Aí todos esses eram mantidos pela prefeitura. E depois entrou Luciana e permaneceu. Aí depois entraram outros gestores que cortaram, né, para a gente não citar nomes. Entraram outros gestores e cortaram. Mas a gente aqui não trabalha, não tem, você vai votar nesse vereador, você vai votar nesse deputado, de maneira nenhuma. Cada um vem aqui, agora qualquer um vem aqui, eu faço a reunião, eles mostram o seu plano de trabalho, como a gente trabalha, mostrando a eles que eles têm o direito de ir e vir, que eles têm o discernimento de saber o que é certo e o que é errado. Eu não vou impor, dizendo, você tem que votar em fulano. Agora que sempre ele segue o que a gente acompanha, mas por uma questão e também a gente só acompanha o que é certo. Só coordeno, porque não dá tempo de participar, mas todo o restante participa. Hoje nós temos grupo de carnaval, nós temos quadrilha, grupo de quadrilha. Já fomos dançar, a gente toca em quase toda a cidade circunvizinha daqui. Já fomos dançar em Maceió, um carnaval, que é até o Asa. Foi quando o Asa ganhou alguma coisa. Nós fomos e tiramos em primeiro lugar em Maceió. Nós fomos representando Alagoas, em Gramado. Eu faço parte de vários congressos, ou todos que existem do aposentado, em todo o Brasil. Em todo o Brasil eu estou presente. Em todo. Inclusive, todos, de 3 em 3 anos, a gente leva um associado. Ele é eleito aqui, a Miss, e a gente leva para concorrer à Miss Nacional. Já fomos para Gramado, e uns 3 anos, a primeira foi Salete.
Ficou em segundo lugar, foi Miss Simpatia, no Brasil. E depois foi Sônia. Ela já foi duas vezes, foi representar a Alagoas duas vezes. E já fomos para o Rio Grande do Sul, para Bento Gonçalves, para Gramado, para Lusitânia. O que você pensar do Brasil, eu já participei de encontros. Inclusive, fui para o Rio participar do encontro mundial. E estava um pessoal de todo mundo, né? E um deles, de uma associação, se eu não me engano, foi da Bolívia, foi do Paraguai. Quando eu fui apresentar o trabalho só falando, aí ele disse que era utopia, que Arapiraca é referência em todo o Brasil. Ela é referência em trabalho com idoso. E ele disse que era uma utopia. Aí quando eu cheguei aqui, chamei os dois irmãos, aquele homem que filma, ele com o drone lá, filmou tudo, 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 eu fiz e mandei para ele. Aí daí eu já fui convidada para ir implantar a mesma coisa. Nesse lugar, no Rio Grande do Sul, tem um juiz que tem lá uma associação. Ele pediu se eu não podia passar pelo menos 30 dias lá. Mas eu não tenho coragem de deixar aqui. No Brasil, na Confederação Nacional, eu faço parte da diretoria há 3 ou 4 mandatos. Sou coordenadora do Departamento da Mulher, que tem lá da Força Sindical, e trabalha muito com essas coisas. Aqui sou presidente, sou diretora do Conselho do Departamento Administrativo aqui na Federal. E por aí a minha vida é essa. E o único político que a gente já colocou até hoje, esse tempo todo, foi Dr. Ronaldo, que passou muito tempo. Sou apaixonada por carnaval. Apaixonada mesmo. Era carnaval mesmo. Eu brincava os 4 dias. Rua, clube, passava 4 noites, brincava 4 dias de carnaval. Brincar mesmo. Tanto em Mata Grande, aqui em Arapiraca, tinha até o curso que chamava antigamente no carnaval. A gente que era tipo que hoje a gente fazia. Isso. Brincava aqui na rua, ainda me lembro na coisa assim. Lá no comércio, o carnaval era no comércio. Ah, eu não perdi, eu sou apaixonada, ainda hoje, eu sou apaixonada por carnaval. Estou fantasia com tudo que eu tenho direito. Não gosto de cerveja. Tomava minha pituzinha com limão e aí a gente ia-se embora. Mela, mela, tudo que tinha direito. Tudo que tinha direito. Aquele emoção de escote. Até isso a gente melava o povo. Mata Grande. Era assim, fora a gente tinha o um grupo de mulheres. A gente juntava um grupo de pai tocando e a gente saía na rua de casa em casa. Em cada casa você comia, você tinha mangueira, você tomava banho. Era assim, o carnaval, eu estou dizendo a vocês que a minha vida, com todo o sacrifício, sem pai, ser criado pela família, mas a minha vida foi um mar de rosas. Tudo, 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 tudo. Agora, mamãe era muito enérgica. Se eu ia para o cinema, ela me levava e quando eu saía, ela estava na porta. Se eu ia para um baile, ela ia comigo, ficava até o final. Ela nunca, nunca, nunca me deixou assim. Mas também não me incomodava, não. Cidadão honorário de Arapiraca foi dado pela professora Graça, da vereadora Graça. Foi ela que botou na Câmara. E foi feita aqui, nesse dia, essa sessão foi feita aqui, aqui na associação. Foi lindo. Lindo mesmo. Sim, agora falando na associação, me lembro que tem Vicente do Remédios também, que ele nos ajudou assim, com máscaras, na época com álcool, remédios para diabetes. Horrível, a gente nunca fechou. Com medo, no, morreu só sócio nosso. Só aqui nessa rua morreram de 10 a 15 idosos. Sócio nosso. E idosos mesmo morreram mais de 100 numa pandemia. E hoje nós temos quase todos depressão.
Ficaram muito, muito, muito em casa, porque eles tinham medo de vir e a gente tinha medo de trazer. E hoje nós estamos com um grupo de 4 psicólogos para atender aos nossos idosos que estão dessa maneira. É aproximadamente uns 800. Tinha mais. Tinha mais de 1.000 antigamente, né? Mas teve que sair uma parte, porque quem é LOAS, benefício continuado, não pode ter desconto em folha. E a gente perdeu mais de, acho que é uma faixa entre 600, 700 sócios. Da convivência com a família. Assim, muito, porque cada um vai para um lado, outro vai para outro, outro vai estudar fora, tudo. Então, o que mais eu sinto hoje a falta é disso. É de Natal, a mesa cheia de gente, é de um ano novo, sabe? É de um São João, você fazer uma quadrilha com a própria família. Aí isso eu sinto muita saudade. E não sinto mais em razão de estar aqui. Se eu fosse só, eu morava aqui. Eu pegava uma salinha dessa e fazia um quarto para mim. Porque eu fico aqui, só não venho domingo porque reclamo em casa. Agora também eu digo assim. Em todo lugar que eu trabalho, no Conselho da Mulher eu fazia a mesma coisa. Conselho da Mulher, a gente recebia a denúncia, hoje não, porque hoje tem a Delegacia da Mulher, né? Eu trabalhei muito com a doutora Fernanda. E meu Jean, ele dizia assim, porque se eu recebi uma denúncia, olha, fulano pegou o cartão da avó e comprou uma moto. Fulano está com o cartão da avó, não deixa ela fazer nada. Eu ia lá e tomava. E quando no AMI eu fui lá, trabalhei demais, trabalhei sempre integrado com o doutor Walter, doutor Rogério Paranhos, com o delegado, com os delegados, qualquer um que chegar. Doutora Fernanda, trabalhamos muito. Então a gente trabalha muito assim. Aí Jean dizia assim: mamãe, por favor, não arranje problema para a gente. Quando eu fazia assim, eu já teve um tempo que precisou eles me virem me trazer quando eu era do Conselho da Mulher. Eu vinha na frente e eles vinham atrás. Até que depois surgiu a Delegacia da Mulher, a doutora Fernanda dava o maior apoio, doutor Walter, esse sem limite, doutor Rogério Paranhos, ia visitar comigo as casas. Quer dizer, é muito bom. Doutor Walter, quando ele dizia assim, Lurdinha, se por acaso ele não quiser, você manda para mim que eu mando um camburão e pegar agora. O maltratar a mulher com palavras, porque a mulher não é só maltratada quando é brutalmente. O psicológico dói muito mais do que o brutal. E era o que mais a gente tinha. E para a gente defender a mulher, a gente não via tamanho. Não, eu já participei de um caso aqui, de um empresário grande que bateu na mulher lá. Juntar a Caixa Econômica. Eu fui lá e ele não queria entrar no camburão, a polícia disse, ai. E assim, a gente sempre trabalha, sempre trabalhou fazendo o melhor. O melhor. E a minha vida eu me sinto realizada, eu me sinto em paz, sabe? Por fazer sempre o bem. E tenho uma equipe maravilhosa. O meu vice-presidente, assim, é pau para toda a obra, vamos dizer. José de Oliveira Ferreira. É o Oliveira Nostalgia. Ele é quem faz o nosso baile todo sábado à tarde, de 3 às 6. Trabalha aqui da expediente mesmo, o dia todo. Ele é diretor de esporte, de cultura e de lazer. Que aqui cada um tem a sua pasta. Então ele é o diretor disso, dessas três pastas. E ele assume, é quem resolve as coisas do guerreiro, do pastoril, é assim. E hoje ele não está aqui porque teve um problema de saúde. Ele teve um problema na veia, teve uma trombose. Quase perde o braço. Ainda não pode andar com a muleta, que ele é paraplégico. Ainda não pode andar com a muleta, né? Anda numa cadeira de roda. Mas é assim, tem o Flávio, é um menino novo, começou a trabalhar na associação com o seu Miguel com 12 anos de idade. É o nosso maestro da banda e da orquestra, né? Oliveira é quem coordena a orquestra e ele é o maestro.
Nós temos o Carlos, que é outro músico de sopro, que ajuda a gente assim, maravilhosa. Seu Rosendo aprendeu a tocar sopro depois de 60 anos. Quer dizer, a associação ela tem uma história. E toda essa história foi vivida por mim e por essa equipe que nós temos hoje. Porque a gente nunca muda. Não tem um time, se está dando certo, você não mexe? Pois é, a gente. Sempre a gente está com todo mundo junto. Mamãe morreu com 64 anos. Jovem, jovem, jovem. Ela fumava muito. Muito e fumava fumo. Ela morreu no Recife. Ela estava com minha tia, ficou viúva, que mamãe era assim, mamãe era como eu. Sempre alguém da família precisasse ajudar, a gente estava junto. Então, essa minha tia tinha perdido o marido, aí mamãe passou, vovó já tinha morrido, aí mamãe passou aí um tempo passar com a minha tia do Recife, tia Cleonice. Aí morreu, estava boazinha, como a gente está conversando aqui, meia-noite. Meu irmão, esse que está aqui agora, morava com essa minha tia. Quando foi 12h35, meu irmão, tia Cleonice, chamou. Disse, ah, vamos levar a Helena para o hospital, que ela está passando mal. Olha, não é 5 minutos da casa da minha tia para lá. E ela já chegou morta. Foi um problema pulmonar, do tanto que ela fumou. Ela veio para aqui. Ela disse, então, a gente tem um cemitério no Capiá, tá? A gente tem um cemitério só da família. É o Capiá depois de Carier. Aí, e a gente tem lá, e todo mundo morre de morrer, vem para cá. O Capiá, hoje tem pessoas que não é mais, era propriamente só família. Só família. E hoje 80% também é só família. Fica perto de Carié, depois do Carié. Chama o Capiá da Igrejinha. Né? Lá é quase tudo família. E foram eles que construíram. Aí tem os dois cemitérios. Tem o normal e tem esse que todo mundo da gente que morre vai para lá. Que aqui cresça, que a gente possa multiplicar a qualidade de vida da pessoa idosa. Que eu tenha estrutura, que eu tenha meios. Eu só não, toda a nossa equipe, estou sendo muito individual, toda a nossa equipe tenha meios para a gente colocar o idoso no lugar certo. Para que todos, todos respeitem. Que ele não seja um ser descartável na vida da família nem da sociedade. É essa a vontade da gente. É que o nosso idoso, ele possa dar o grito de liberdade. Ele possa dizer, eu sou eu. Possa comer na mesa de um seu filho. Que a sua nora não peça para ele sair porque está tremendo a mão, está sujando a mesa. E que entendam que o nosso idoso, ele tem um baú dentro deles. Só precisa que alguém tenha uma chave de humildade, conhecimento, sabedoria, simplicidade. Não é a gente não generaliza, porque não são todos, né? Porque alguém pode pensar, não. Mas a maioria dos nossos idosos são pessoas nesse estilo. A maioria de nossos idosos são pessoas assim, que só querem um ombro amigo para chorar. Que só quer uma oportunidade de sentar na sala e poder assistir televisão com o neto seu, com o filho. Que nós temos vários casos desses aqui. Que o filho tem a mãe como uma mãe, não tenha como uma mulher. Que o seu neto, sua nora, seu genro, seu filho, deixe que ele fique com o cartãozinho dele. Acompanhe. Mas deixe que ele administre o que trabalhou tanto tempo. Não, não, como é que se diz? Não explore. É, a gente diz assim, sem generalizar, porque nós temos
Eu acho que esse número é um número pequeno de pessoas que tratam nossos idosos desse jeito. É um número pequeno. Nós temos muitas, muitas famílias que têm o seu idoso como uma rainha ou um rei. E se pudesse, botava numa coisa assim de vidro, para nenhuma mosca pousar. Nós temos muitos, muitos netos, genros, nora. Nós temos um genro que até é o esposo de Edégia, é o Rominho. Menino, a sogra dele era a vida dele. Se ela dissesse, eu quero ir para o Juazeiro, ele se organizava e levava para o Juazeiro. Eu quero ir para tal lugar, ele fazia isso. E a Edéja também, tanto que ela morreu na casa deles. E a Edéja é uma mãe exemplar, mãe, filha, exemplar mesmo. Essa pessoa simples que eu sou, pessoas humildes, pessoa que sempre gostou de ajudar. Sabe, eu quero ser lembrada assim, como uma pessoa que viveu para o próximo. É que tem um Deus bem grande no coração. Ah, a família é maravilhosa. Minha família é principalmente Jean. Eu tenho a Carleane, que só tem o casal, né? Aí Carla sempre é mais assim de eu falar uma coisa, ela teimar. Agora Jean não. Jean, o que eu disse, ele baixa a cabeça, mas é assim, maravilhoso. Meu, tenho três filhos, né? São três netos, assim. E no dia dos avós, quando eu acordei, já estava a mensagem, uma foto minha e do meu marido, quando eu fiz 60 anos, e a mensagem dos três, de Jean. É assim, a Cícera, minha nora Ave Maria, é uma pessoa fora de série, que pensam igual a mim. Agora, Jean, ele diz muito, que eu ajo muito pela emoção. Eles acham que eu devia ser mais dura, mais severa. Mas eu não sei ser dessa maneira. Eu não me vejo. Eu acho que tudo sempre tem uma segunda oportunidade. Tudo você tem a oportunidade de melhorar. Sempre, sempre, sempre. Minha mãe, eu segui muito o exemplo dela, porque minha mãe sofreu muito com a história do meu pai. E ela sempre foi ali. E mesmo a família, toda a minha família sempre viveu assim, gostou muito. Logo sempre a gente foi muito simples, né? A gente sempre foi uma família muito simples, a gente veio melhorarzinho um pouquinho de vida. Depois que tia Cleusa casou, que graças a Deus eram bem vividas. Mas enquanto isso, a gente trabalhava, a mamãe trabalhava, sabe? E a gente, das cidades vizinhas, tem aqueles carros que levava as roupas, os panos para vender. E eu ia junto vender lá, tanto eu como mamãe, sabe? Mas eu me vejo dessa maneira. Minha tia Creuza morreu com 50 anos e meu tio Ariston morreu com 49. Tio Ariston foi coração, ele tinha problema de coração. E tia Creuza, ela tinha uma dor de cabeça muito forte, mas achava que era normal, fazia tratamento tudo. Em um determinado dia, ela estava assim, também conversando com a gente, aí até com o Dijorá, que era uma vizinha dela. Aí ela caiu, levou para a casa Nossa Senhora de Fátima, e lá ela já morreu também, muito, muito nova. Fazer 50, de casamento mesmo. Um casal normal, temos as nossas diferenças, mas sempre chegando a um acordo, sempre não tem brigas, não tem essas de separar quarto, separar cama, separar mesa, não. Sempre é tanto que agora, meu irmão doente, né? Aí eu tenho medo de ele ficar no quarto, só. Aí eu fui dormir no sofá. Ah, meu filho, ele não gostou, não. De jeito, vamos dar um jeito. Para você ver, 50 anos, né? Mas é assim, eu tenho uma família maravilhosa, maravilhosa mesmo. A dor de um é de todos. A dor de um é de todos.
Eu estava conversando com o deputado Ricardo Nezinho e ele disse: Lurdinha, eu tenho um lugar certo para tributar. Aí foi através dele. Ah, isso foi maravilhoso, meu irmão. Foi maravilhoso, maravilhoso mesmo. Aí a gente pôde desabafar, pode botar coisas que você, como é que se diz, de 70 anos atrás, você está vivendo hoje. Né? E é muita, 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 muita história, muita coisa, porque às vezes a gente não lembra tudo, né? Oi, oh, que vivam. Que cada minuto é ímpar na vida de vocês. Que não tem essa história de picuinha, de olhar a vida do outro, que eu digo muito isso. Que deixe cada um viva à vontade. Que respeite, assim, o outro, que às vezes existe, né? Mas é só isso, que você viva. Que a vida, cada minuto é ímpar. O que você viveu agora, daqui a um segundo, você não vive mais. Que aproveite, aproveite mesmo cada momento da sua vida com a sua família. Viva, viva intensamente. Uma obrigada sem tamanho, porque as ajudas são tantas que é incalculável o nosso agradecimento a essas pessoas. É muito, é muito, é muito. Muita gente já nos ajudou. Muita gente. Com trabalhos. Porque a ajuda que eu falo não é só ajuda financeira. Isso eu acho menos. A gente precisa. Mas eu acho que quando você ajuda com o coração, a gente tem uma. Em dobro. Aquilo que a gente está colocando, aquilo que a gente está ensinando, aquilo que a gente está fazendo. Eu digo é de sempre, meu idoso, viva, que a nossa vida é muito pequena. Então viva, né? Viva mesmo. E queria pedir às filhas que não, assim, não coloque o nosso idoso, não deixe ele perder nada, não, porque ele vai tomar conta de um filho, vai tomar conta do neto. Que sempre der um jeitinho de deixar ele mais solto, ele mais à vontade. É só isso. É que o idoso, que ele saiba que ele é gente, que ele existe realmente. Não importa o que o outro pense, mas você existe. Você tem vida, você tem vontade própria. Você tem que saber o que é bom e o que é ruim. É isso que eu queria, que todos os nossos idosos tivessem isso como exemplo. Para toda a minha família, todos os meus amigos, que eu amo de paixão. Flora, Amaira, Davi, Raíssa, Rayane e minhas princesinhas pequenininhas, são minhas bisnetas. Lorena e Valentina. Valentina é a minha miudinha. Imagine o que ela faz, viu? Hoje estão as duas na escola e ela dá um show na escola. Então, para vocês, meus netos, meus filhos, meus bisnetos, meus amigos, um agradecimento muito grande ao meu esposo, que concorda tudo que eu quero fazer. Não importa se é para viajar, se é para dormir. Nada, nada, nada. Um homem igual meu marido, eu acho que a máquina que fez quebraram a Xerox. Ele é maravilhoso, maravilhoso mesmo. Tanto comigo, como com os filhos, com a família, né? É o mais velho que tem na minha família hoje, é ele. É o mais velho de toda a minha família, ele é o mais velho. É o meu esposo, que é considerado uma anfitriã da família. E para vocês, meus queridos netos, Davi, Vovoliana, Mayra, Flora, Raíssa, Rayane, Carleane, que é a minha filha, Jean, e todo mundo, todo mundo. Para vocês,
para todo idoso de Arapiraca e do mundo. Tchau, tchau, tchau. E pode contar com a bacana aqui, viu? Tchau. Olha. Olha para todos vocês. E venham nos conhecer.